a criança da gente adoece, e aí a gente vai no posto e não resolve nada. E a gente fala assim, pô, vamos levar no hospital, que lá vai resolver. Olha só o que acontece no hospital quando a gente chega lá. Oi, doutora. Pode deixar aqui? É que minha filha, ela tá com febre, tá vomitando, tá tossindo. E eu trouxe ela aqui. Então são esses os sintomas, né, mãezinha? Tá bom então. Vou passar aqui uma receitinha aqui, aí você dá ela em casa. Tem umas aqui que é pra comprar. Vou passar aqui, tá bom? Tá bom, obrigada. Só essa receita mesmo? Mais nada? Nada mais? É, mãezinha, só essa receita. Ou se eu soubesse que ia passar só uma receita, eu nem tinha vindo aqui, sendo que eu dou remédio a eles em casa, mesmo remédio que eu tenho. Nem tinha vindo aqui, eu vim aqui só pra passar a receita.